Oi, meus amores, voltamos com porta de papel, tá? De matemática agora. E aí, porta de papel de matemática, você vai abrir na página 115. Aqui, ó. Certo? Que tem assim, ó. Continue preenchendo o quadro abaixo conforme o modelo. Número, o triplo que é quando eu conto três vezes, tá? E o triplo representa por uma multiplicação. Então, a gente está trabalhando, trabalhou com o dobro, agora com o triplo. Aí, eu tinha assim, ó. O número seria, eu tinha uma tabela. Ah, não esquece de botar a data, tá? Classe e a data de hoje. Que a data de hoje é 29/2020, certo? Aí, eu tenho o número e eu tenho o triplo e eu tenho representado por multiplicação. Aqui eu vou botar o número, o triplo por adição, tá? E aqui o triplo por multiplicação. Colocar isso, que isso já tem no seu livro, tá? É só pra gente ficar mais sabendo, você saber onde tinha tá. Aqui, ó. Nesse aqui. Tô nesse primeiro aqui. Certo? Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí, vai assim. Tem a linha. Tem a linha, eu tenho a linha, eu tenho a linha, eu tenho a linha e eu tenho a linha. Porque agora eu vou fazer o quê? Por adição, eu quero ver o triplo. Então eu tenho aqui. O número 1 já está feito no seu livro, tá vendo? Eu vou botar 1 mais 1 mais 1, que vai ser igual a 3. O triplo vai ser 3 vezes 1, que vai ser igual a 3. Certo? Não está aí no seu livro assim? Aí agora nós vamos para o 2. Eu vou fazer, ó, 2 mais 2 mais 2. Por que 2? Por quê, ó? Ele tá aqui. Eu quero o triplo. Eu vou contar esse número quantas vezes? Três vezes. O triplo quer dizer três vezes, ó. Um, dois, três. Quanto é 2 mais 2 mais 2? 2 mais 2. 4. 4 mais 2. 6. Aí eu boto aqui, ó. 3 vezes 2, que vai ser igual a 6. Por quê? Ó. Um, dois, três. Não é o triplo? 3 vezes 2. Entenderam? Aí agora vem para 3. Vou botar, ó. Quantas vezes o numeral 3? 3 vezes, não é o triplo? 1, 2, 3. 3 mais 3 mais 3. Quanto é 3 mais 3? 3 mais 3, 6. 6 mais 3, 7, 8, 9. Então você vai botar aqui, ó, 9. E vai ser a mesma coisa aqui, ó. 3 vezes 3, que vai ser igual a 9. Aqui por adição, aqui por multiplicação, tá? Vamos lá. Agora eu vou para o 4. Quantas vezes eu vou contar o número 4? 3. Por quê? Porque eu estou trabalhando com o triplo. Então eu vou contar, ó. 1, 2, 3. E eu vou somar. Quanto é? 4 mais 4, 8. 8 mais 4, já tem 8 na cabeça. 8, 9, 10, 11, 12. Então, aqui eu posso dizer, ó, que 4 mais 4 mais 4 é igual a 12. Aqui eu vou botar, ó, 3 vezes 4, que vai ser quanto? 12. Por que 3 vezes 4? Porque, ó, 1, 2, 3. Não é o triplo? Aí eu vou vir para o próximo. Qual é o próximo número? 5. Eu vou contar esse número quantas vezes? 5, 3, perdão. 1, 2, 3.
5. 5 mais 5, 10. 10 mais 5, 15. E aqui eu vou colocar, ó, 3 vezes 5, que vai ser igual a 15. Por quê? Ivone, por que 3 vezes 15? Por que aqui eu não contei o número 5 3 vezes? Não foi isso? Ó, 1, 2, 3. Porque eu estou trabalhando com o triplo. E aqui, eu, na multiplicação, eu boto 3 vezes 5, que vai ser igual a 15. Quantas vezes eu vou contar agora o numeral 6? 3 vezes. Então, vai ser, ó, 6 mais 6 mais 6, que vai ser igual a quanto? Aí, agora eu vou fazer a soma, ó. Quanto é 6 mais 6? 6 mais 6, 12. 12 mais 6. 12. Já tenho 12 na cabeça. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, eu posso dizer que aqui, 18. E eu posso dizer que 3 vezes 6 é igual a 18. Entenderam até aí? Vamos para o 7. Quantas vezes eu vou contar o número 7? 3. Por quê? Estou trabalhando com o triplo. Se fosse o dobro, eu ia contar duas vezes, mas eu estou trabalhando com triplo. Então, eu vou fazer, ó, 7 mais 7 mais 7. Eu vou somar ele 7, 3 vezes. Quanto é 7 mais 7? 14. 14 na cabeça. Bota mais 7. 14. 15, 16, 17, 18, 19. 19, 20, 21. Então, eu posso dizer que aqui é 21. Aí, eu vou botar aqui, ó, 3, que é 1, 2, 3. Que número? 7 vezes 7. Que vai ser igual a quanto? 21. Vou para que número agora? 8. Vamos lá? Quantas vezes eu vou contar o número 8? 3, porque eu estou trabalhando com triplo. Então, vai ser, ó, 8 mais 8 mais 8. Quanto é 8 mais 8? Eu vou contar. Mais 8. Ó, 8 mais 8, 16, né? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se você tiver dúvida, você conta, tá? 16 mais 8. Eu já tenho 16 na cabeça. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, eu posso dizer que aqui é 24. Aí, aqui, ó. Quantos 8 tem aqui? 3, ó. 1, 2, 3. Eu botei aqui. Vezes, que é o X, não é? Que número? 8. Quanto é 3 vezes 8? 24. E agora, eu vou para o último número. Qual é o último número? 9. Eu vou contar esse número 9 quantas vezes? 3. Por quê? Estou trabalhando com o triplo. Eu conto ele 3 vezes. Então, eu vou lá, ó. 9 mais 9 mais 9, que vai ser igual... Quanto é 9 mais 9? Eu tinha 9, coloquei mais 9, 18. Com mais 9, já tem, ó, 18 na cabeça. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Então, aqui será, ó, 27. Aí, eu vou botar aqui, ó, 3... Quantas vezes eu contei o número 9? 1, 2, 3. Coloquei aqui. Vezes, que é a operação que eu estou trabalhando. Que número? 9. Que será igual a quanto? 27. É difícil trabalhar com triplo? Bem moleza, né? E a multiplicação? Também. Porque a multiplicação eu vou contando de acordo com a quantidade que eu vou contando aqui, tá? Ligue a questão 18 agora aqui, ó. Ligue os quadros para completar a frase. O dobro de 8 é... Então, vamos botar aqui. O dobro de 8. Enquanto você está terminando esse, estou botando aqui, tá? O dobro de 7. O dobro de 5. E o dobro de 2. Aí, aqui eu tenho
4, 10, 14, deixa eu ajeitar isso, 16. Vamos lá. O dobro é quando eu conto o número quantas vezes? Duas vezes, tá? O dobro é quando eu conto o triplo, eu conto 3. O dobro, eu conto 2. Então, vamos lá. Qual é o dobro de 8? Se eu vou contar duas vezes, eu vou contar 8 mais 8. Quanto é 8 mais 8? 8 mais 8 é igual a 16. O dobro de 7. Eu vou contar o 7 quantas vezes? Duas vezes, porque eu trabalho no dobro. Então, quanto é 7 mais 7? 14. Então, esse é para cá, ó. Qual é o dobro de 5? 5 mais 5? 10. Então, esse é para cá, ó. E qual é o dobro de 2? 2 mais 2? 4. É como se eu tivesse aqui, ó. 4 mais 4. Perdão. 2 mais 2. Aqui é como se eu tivesse, ó, 5 mais 5. Aqui, 7 mais 7. E aqui, 8 mais 8, porque é o dobro. O dobro é quando eu conto duas vezes. Entendeu essa? Pausa aí a primeira, que tem que pausar mais um pouquinho aqui para você ver. Pronto. Triplo, eu conto 3 vezes. Dobro, eu conto 2 vezes. Posso apagar? Pago? Vou apagar a primeira, tá? Pausa aí. Posso apagar a segunda? Pausa aí. Virou a página? É a página 116. Você vai botar aqui a data de hoje, tá? A classe é a data de hoje, que tem assim, ó. Vamos colorir. Pinte uma dezena de flores. Quantas flores você vai pintar? Uma dezena vale quanto? 10. Então, você tem que pintar aí 10 flores. Ah, tia, qual cor? A cor que você quiser. São suas flores, você vai pintar do jeito que você quiser. Vou esperar um pouquinho para você pintar, tá? Posso? Só não usa hidrocor, tá? Usa lápis de cera, lápis de madeira, mas hidrocor não, porque se você usa hidrocor, mancha seu livro, né? Então, não é legal pintar. Pintou? Aí, tem assim, ó. Você pintou 10, sobraram quantas? Primeiro, quantas flores tem aí ao todo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Você tinha 16 flores, você pintou 10. Quantas flores restaram sem pintar? Você tinha 16, tirou 10. Ficou quanta? 6. Então, ó, nesse tracinho aí, você vai botar 6 flores. Só 6, tá? O numeral 6. Ligue cada número da esquerda ao número da direita, que representa o dobro ou o triplo. O dobro, conto duas vezes, não esquece. O triplo, eu vou contar 3 vezes. Já tem uma feita, ó. O dobro de 3 é 6. O triplo de 3 é 9, certo? Então, eu tenho que descobrir o dobro e o triplo. Vamos lá, deixa eu colocar o número. Eu não vou colocar o 3, vou colocar o 3, mas ele já está respondido. 3... 4, 6, 7. Aí eu tenho desse lado. Deixa eu apagar isso aqui. Desse lado eu tenho 14. Eu tenho 18.
6 e 9 que já estão ligados, tá? Para o 3, eu tenho 21, eu tenho 8 e eu tenho 12, certo? Eu tenho que achar o dobro 2 vezes e o triplo 3 vezes, tá? Vamos lá. Qual é o dobro de 4? 4 mais 4, 8. Então, eu já vou ligar esse para o 8. Agora, qual é o triplo de 4? Ó, primeiro o dobro eu contei 2 vezes, agora eu vou contar 3 vezes. Quanto é? 4 mais 4 mais 4. Quanto é? 12. Então, ó, esse aqui, ó, o dobro e o triplo. Esse é o dobro, 2 vezes, tá? E esse é o triplo, 3 vezes. Não precisa colocar isso aqui, não, tá? Tinha só pra você fazer. Agora eu quero saber do 6. Qual é o dobro de 6? 6 mais 6. 6 mais 6, 12. Não é? 6 mais 6 não é 12? Agora, quanto é 3 vezes 6? O 6, 3 vezes 6 mais 6 mais 6. Ó, 2 vezes 6 mais 6, 12. Com mais 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, eu posso ligar o 6 para o 18 também. Esse aqui é o triplo, 3 vezes. E esse aqui é o dobro, 2 vezes, tá? Aí, agora, eu quero saber qual é o dobro e o triplo de 7. Qual é o dobro de 7? 7 mais 7, 14. 7 mais 7 é 14. Agora, quanto é 3 vezes 7? 7 mais 7 mais 7. 2 vezes 7 mais 7, 14. Com mais 7. Vamos lá, até o 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, ó, vai ser o 21. Difícil. Foi bem fácil esse também, foi? Porque eu conto 2 vezes e eu conto 3 vezes para saber o meu resultado. Vai, tia vai esperar você fazer. Posso? Vamos lá, vou apagar, tá? Porque agora nós vamos para a página 117. Que é essa aqui, ó. Essa é a última tarefinha de hoje, tá? Pausou, pausa aí que vai apagar. Complete o quadro com as multiplicações. Multiplicação, não é quando eu vou multiplicar. Primeiro, eu tenho 3 tabelas. Deixa eu colocar aqui, tá? 3. Eu tenho 2. Perdão. 1 vezes 0. 3 vezes 3. 3 vezes 6. 1 vezes 3. 1 vezes 4. 2 vezes 4. 1 vez 6. 3 vezes 8. 1 vez 8. 2 vezes 7. E 2 vezes 9. Vamos lá. Ó, se eu tenho 0, 0 vezes 1 vezes 0. 1 vezes
vezes zero. Zero. Porque eu não multipliquei por nada. Fica zero mesmo. A ausência de quantidade. Agora, quanto é? 3 vezes 3. 3 mais 3 mais 3. Quanto é? 3 mais 3, 6. Com mais 3, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, aqui, ó. 9. 3 vezes 6. Eu vou contar o numeral 6 3 vezes. Então, eu vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mais 6, 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, aqui, ó. Agora, eu vou contar o numeral 1 vezes 3. 1 vezes 3. Vai ser 3, porque eu não contei por nada uma vez, então aqui é 3, ó. É só contar 1, 2, 3. Seria o quê? 3, certo? Agora, 1 vezes 4. Ó, 1, 2, 3, 4. Seria 4 também. Agora, 2 vezes 4. 4 mais 4. Seria quanto? 8. 1 vezes 6. Seria quanto? 6. Agora, 3 vezes 8. Seria 8 mais 8. Mais 8. Então, ó, 8 mais 8, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aqui seria, ó, 24. 1 vezes 8 seria só o quê? 8. 2 vezes 7 seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mais 7, 14. Agora, 2 vezes 9 seria o quê? Ó, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E eu terminei essa daqui. Terminou também? Vai para a próxima, tá? Agora, nós vamos continuar, certo? As multiplicações. Agora, vai ser por 2. Você viu que essa daqui foi por 2, por 1 e por 3. Agora, vai ser por 2 e por 1. Deixa eu botar dessa cor agora. 2 vezes 0. 3 vezes 10. 2 vezes 2. 2 vezes 3. 1 vez 5. 2 vezes 5, 2 vezes 6, 1 vezes 1 vezes 9, 2 vezes 8, 1 vezes 10, 2 vezes 10, igual. Vamos lá? Então, agora, ó, 2 vezes 0 é 0 mais 0. Quanto é 0 mais 0? 0. 3 vezes 10 seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mais 10, 20. Mais 10, 30. Então, eu posso dizer que 3 vezes 10 é igual a 30. Fácil. Posso ir para a próxima? Agora eu vou, ó. 2 vezes 2 seria 2 mais 2. Quanto é 2 mais 2? 4. Então, aqui seria, ó, 4. Agora, 2 vezes 3 seria 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quanto é? 6. Agora, 1 vezes 5. 5. Porque eu ia contar 1, 2, 3, 4, 5 só. Então, seria 5. 2 vezes 5. 5 mais 5. 10. Agora, 2 vezes 6. Seria
6, mais 6. Ó, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui seria 12. 1 vezes 9. Paguei. Ó, 6, 7, 8, 9. Só vou contar uma vez, então seria 9. Agora, o dobro. 2 vezes 8. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mais 8, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Agora, 1 vezes 10. Paguei, coloquei 10. Seria 10 mesmo, tá? Porque eu só vou contar uma vez. Agora, 2 vezes 10. Seria 10 mais 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mais 10, 20. Terminamos a segunda. Vamos para a terceira. Então, aqui eu continuo trabalhando com o dobro e o triplo, tá? Vamos lá. 3 vezes 0. Agora é 3 vezes 0. 3 vezes 1. 3 vezes 2. 1 vez 1. 3 vezes 4. 3 vezes 5. 1 vezes 2. 3 vezes 7. 1 vezes 7. 3 vezes 9. 2 vezes 1. Vamos lá? Quanto é 3 vezes 0? 0 mais 0 mais 0. Seria o quê? 0. A ausência de quantidade. Agora, 3 vezes 1. 1 mais 1 mais 1. Seria quanto? 3. 3 vezes 2. 2 mais 2 mais 2. Seria quanto? 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 1 vezes 1 seria 1. 1 mais 1, quanto é? 1. Certo? Agora, 1 vez 4. Perdão, 3 vezes 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 8. 9, 10, 11, 12. Então, aqui seria 12. Entenderam essa? 1 vez 1. Só seria 1. Ó, porque eu só ia contar o numeral 1 uma vez. Então, seria 1 do mesmo jeito. Apaguei. Tá? Agora aqui, 3 vezes 5. Eu vou contar o numeral 5 quantas vezes 3. Então, seria 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5, 10. 10 mais 5, 15. Então, aqui, ó. 10, ó. 11, 12, 13, 14, 15. Agora, 1 vezes 2. Eu conto só o numeral 2. Quanto é? 2. Porque eu não só contei ele uma vez, tá? Apaguei. Agora, 3 vezes 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mais 7, 14. 14 mais 7, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, aqui, ó. Perdão, 21. Agora, 1 vez 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seria 7 do mesmo jeito. Eu só contei o número 7 uma vez. Certo? Agora, 3 vezes 9. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mais 9, 18.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Então, aqui, ó, seria 27. E o último seria 2 vezes 1. Seria 1 mais 1, que seria 2. Difícil? Não se preocupa que a gente vai trabalhar muito até você aprender, tá? É porque quando a gente trabalha, começa a trabalhar o início, a gente acha que é difícil, mas depois a gente não vê que não é. O dobro e o triplo, ele é bem fácil de trabalhar, tá? Assim como multiplicações. Aí embaixo tem assim, ó. Aqui embaixo. Carla fez biscoito para os seus amigos e embalou em 7 pacotes com 4 biscoitos em cada um. Quantos biscoitos Carla fez? Vê só. Ela fez 7 pacotes. Então, eu vou contar. Ó. 7. Em cada pacote ela botou quanto? 4. Em cada saco ela botou 4. Então, 7 vezes 4. Vamos lá. Ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta 1. 1, 2, 3, 4. Porque eram 7 pacotes. Com cada pacote dentro tinha 4. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28. Então, eu posso dizer que 7 vezes 4, deixa eu baixar aqui para vocês verem, vai ser igual a 28, certo? Então, ao todo, seria 28 biscoitos. Que é essa última questão aqui. Certo? Porque em cada saco tinha 4 biscoitos. E ela fez 7 sacos, tá? Então, seria 7 vezes 4, que seria igual a 28. Porque a gente contou aqui, ó, e viu. Não é fácil? Foi difícil? Bem fácil essa atividade, certo? Pronto. E hoje nós vamos encerrando por aqui. O nosso Porta de Papel foi só até a página 117. Não vamos fazer outra, tá? Na próxima aula, nós continuamos, tá? Beijo no coração, fique com Deus e até amanhã. Pausa aí. Pausou. Bem direitinho, tá? Que não está difícil esse conteúdo. Amanhã continuaremos. Beijo!